Bom dia a todos. Sejam muito bem-vindos à videoconferência de divulgação de resultados do primeiro trimestre de 2023 da SLC Agrícola. Meu nome é Rodrigo Gelain, sou gerente financeiro de relações com investidores. Presentes aqui comigo, nosso CEO, Aurélio Pavinato, e o nosso CFO e IRO, Ivo Brum. É um privilégio estar com você nessa manhã. Informamos que essa videoconferência está sendo gravada e será disponibilizada no site de RI da companhia, onde você encontra a respectiva apresentação. Destaco que, para quem precisar de tradução simultânea, temos essa ferramenta disponível no Zoom, ícone do Globo, com a descrição Interpretation localizada no centro inferior da tela. Ao selecioná-la, escolha o seu idioma de preferência, português ou inglês. Para aqueles que estarão ouvindo a videoconferência em inglês, há a opção de silenciar o áudio original em português, clicando em Mute Original Audio. Para o Q&A, sessão de perguntas e respostas, orientamos que suas perguntas sejam enviadas via ícone de Q&A no botão inferior de sua tela. Por padrão da dinâmica, seus nomes serão anunciados para que façam sua pergunta ao vivo. Nesse momento, uma solicitação para ativar seu microfone e câmera aparecerá na tela. Caso não queira abrir seu microfone e câmera ao vivo, fará o favor escrever "sem microfone" ao final da pergunta, para que eu a leia em voz alta. Ressaltamos que as informações contidas nessa apresentação e eventuais declarações que possam ser feitas durante a videoconferência, relativa às perspectivas de negócio, projeções e metas operacionais e financeiras da SLC Agrícola, constituem-se em crenças e premissas da administração da companhia, bem como informações atualmente disponíveis. Considerações futuras não são garantias de desempenho, elas envolvem riscos, incertezas e premissas, pois se referem a eventos futuros e, portanto, dependem de circunstâncias que podem ou não ocorrer. Investidores devem compreender que condições econômicas gerais, condições de mercado e outros fatores operacionais podem afetar o desempenho futuro da SLC Agrícola e conduzir a resultados que diferem materialmente daqueles expressos em tais considerações futuras. Agora, eu gostaria de passar a palavra para o nosso CEO, Aurélio Pavinato, para iniciarmos a nossa apresentação. Pavinato, pode prosseguir, por favor. Obrigado, Gelaim. Bom dia. Agradecemos a participação de todos na videoconferência de divulgação dos resultados do primeiro trimestre de 2023 da SLC Agrícola. Vamos para o slide 4, por favor, onde comentamos sobre o cenário do mercado de algodão. O primeiro trimestre de 2023, ele foi marcado pela trajetória de baixa nas cotações de algodão no mercado internacional e brasileiro. Os principais fatores foram expectativa de desaceleração econômica a nível global, somado a uma postura de aversão a risco por parte do mercado. Redução na expectativa de consumo global, puxado pela influência do cenário de lockdown na China, fator que tende a deixar de ser uma influência negativa para a safra 23-24, com a reabertura gradual do país asiático. No entanto, em relação às expectativas positivas para o cenário de mercado de algodão, podemos citar: os Estados Unidos, maior exportador global da fibra, terá uma importante redução de área plantada de aproximadamente 18% para o ciclo 23-24, segundo o USDA. O forecast de clima indica chuvas abaixo do normal e altas temperaturas para a região do Texas, segundo o US Drought Monitor, de 9 de maio de 2023. O mercado de roupas nos Estados Unidos, um dos principais demandantes indiretos de algodão, continua firme, segundo o US Census Bureau. No primeiro trimestre de 2023, foram 64,9 bilhões de dólares em vendas de roupas e têxteis, contra 63,3 bilhões de dólares no mesmo período do ano anterior. O consumo doméstico da China deve aumentar em torno de 1 milhão de fardos para a safra 23-24, segundo o relatório do USDA, divulgado no dia 12 do 5. Ao mesmo tempo,
A área plantada da China deve sofrer uma redução de 5% e o forecast é de uma redução da produção em 10%, já que na safra passada o clima foi muito favorável e a produtividade foi alta. Além disso, outra sinalização positiva de retomada do consumo na China pode ser observada nas vendas líquidas semanais entre Estados Unidos e China. Nas últimas duas semanas, a média de vendas líquidas semanais dos Estados Unidos para a China foi em torno de 115 mil fardos, contra uma média de 44 mil fardos nas quatro semanas anteriores. Agora vamos para o slide 5, para falarmos sobre a soja. As cotações da soja no contrato spot da CBOT e os preços pagos pela oleaginosa na base Paranaguá CPEA apresentaram uma trajetória de desvalorização ao longo do primeiro trimestre de 2023. Esse comportamento foi impactado por entrada da safra brasileira e pela apreciação cambial, crescimento da produção brasileira de soja em 23%, saindo de 125,5 milhões na safra 21-22 para uma estimativa de 155 milhões de toneladas na safra 22-23, segundo dados da Conab de maio 23. A nível mundial, para o ciclo 22-23, o balanço entre oferta e demanda deverá apresentar produção superior ao consumo em aproximadamente 6 milhões de toneladas, após um balanço negativo de 4 milhões de toneladas na safra anterior. Para 23-24, safra futura, as estimativas são de uma produção mundial de 24 milhões de toneladas superior ao consumo. Essa projeção do USDA leva em consideração boas safras nos Estados Unidos, Brasil e Argentina, voltando para um patamar de 48 milhões de toneladas de soja, nível da safra 19-20. O Brasil terá papel importante na safra atual, uma vez que a Argentina, terceiro maior produtor global de soja, apresentou uma quebra de produção de aproximadamente 49% em relação à safra anterior, em decorrência do clima quente e seco ao longo do período de desenvolvimento das lavouras. Indo para o slide 6, vamos falar um pouco sobre o milho. O preço do milho no contrato spot da CBOT e no mercado doméstico apresentou significativa volatilidade ao longo do primeiro trimestre de 2023. Esse consolidou em patamar ao redor de 6,5 dólares por bushel. As principais razões para esse patamar de preço para o milho foram perdas de aproximadamente 18 milhões de toneladas observadas nos Estados Unidos ao longo do ciclo 22-23, também como perdas de aproximadamente 15 milhões de toneladas observadas no eixo produtivo europeu, com as quedas de produção nos Estados Unidos e Europa, nos Estados Unidos e Argentina, o Brasil atinge a posição de maior exportador global do grão. A Argentina também vem acumulando perdas importantes na safra atual, onde, segundo estimativas da Bolsa de Cereais de Buenos Aires, o país deverá produzir aproximadamente 37 milhões de toneladas, valor 27% abaixo da safra anterior e 23% inferior ao forecast inicial. Conflito Rússia e Ucrânia, uma vez que a Ucrânia é importante exportador global de milho, a Ucrânia produziu 42 milhões de toneladas na safra 21-22 contra uma produção de apenas 27 milhões na safra 22-23. E a projeção para a safra 23-24 é de apenas 22 milhões de toneladas. No cenário mundial, a diferença entre oferta e demanda deverá apresentar um volume de consumo superior à oferta, em aproximadamente 12 milhões de toneladas, safra 22-23. Já para a safra 23-24, segundo o USDA, mundialmente deve ter um superávit de 26 milhões de toneladas. Crescimento forte na produção dos Estados Unidos, área de produtividade e recuperação da Argentina e
obviamente, manutenção no Brasil. Passo agora a palavra para o colega Ivo Brum para comentar sobre o desempenho financeiro. Ivo, por gentileza, pode prosseguir. Obrigado, Pavinato. Bom dia a todos. Podemos, por favor, ir para o slide 8, onde trazemos alguns destaques do nosso demonstrativo de resultado. A nossa receita líquida encerrou o primeiro trimestre alcançando R$2,2 bilhões. Iniciamos o ano com um resultado expressivo para o primeiro trimestre, R$575 milhões, com uma margem líquida de 25,9%. Esse resultado é representado principalmente pela marcação do ativo biológico da soja, ou seja, a margem da cultura. O EBITDA ajustado atingiu R$934 milhões, com uma margem EBITDA de 42%. A geração de caixa no trimestre foi de R$443 milhões, principalmente em virtude do pagamento dos insumos à safra. Além disso, também houve o pagamento de R$180 milhões relativos à primeira parcela de aquisição de 12.500 hectares da fazenda Paissandu, conforme divulgado em fato relevante no dia 23 de fevereiro. Vamos para o slide 9, onde mostramos o endividamento da companhia. A dívida líquida ajustada da companhia encerrou o trimestre em R$2,9 bilhões, apresentando um aumento de R$543 milhões em relação ao quarto T de 2022. Mesmo com a geração negativa de caixa, a relação dívida-EBITDA ajustada finalizou o período em 1,06 vezes, posição confortável para um período de alta necessidade de capital de giro. Agora vamos para o slide 10, onde apresentamos alguns dados históricos relativos à distribuição de dividendos e à bonificação, a bonificações de ações aprovadas recentemente. Aprovamos na Assembleia realizada dia 27 de abril a distribuição de R$602 milhões, representando 50% do lucro líquido ajustado da controladora. Destes, R$71 milhões como juros sobre capital próprio, pagos dia 13 de janeiro, e R$531 milhões a título de dividendos, cujo pagamento será realizado no próximo dia 18 de maio. Com o fechamento de 2022, o dividendo yield está em 6,3%, e o total de dividendos pagos nos últimos 5 anos chega na casa de 1,7 bilhão. Além disso, a Assembleia também aprovou a bonificação de ações na razão de 10%, correspondendo a uma nova ação para cada 10 ações ordinárias detidas na data base de 8 de maio. No slide 11, trazemos dados do nosso programa de recompra de ações. Em abril de 2023, finalizamos a recompra de 4 milhões de ações. Na data de ontem, aprovamos o cancelamento de 7 milhões de ações em tesouraria e abrimos um novo programa de recompra para aquisição de mais 5 milhões de ações. Devolvo a palavra para o Pavinato, que irá apresentar as perspectivas da safra 22-23. Obrigado, Ivo. Podemos avançar para o slide 13, onde apresentamos o status da safra e estimativas para a safra 22-23. A soja encerrou mais uma safra com boas produtividades, praticamente estável em relação à safra passada, que foi recorde. Alcançamos 3.908 quilos por hectare, em linha com as nossas previsões iniciais, e 10,6% superior à média nacional, segundo a Conab. As culturas do algodão safra e segunda safra e milho segunda safra apresentam boas expectativas em relação ao potencial produtivo, pois temos tido um consistente volume de chuvas ao longo das últimas semanas, o que indica excelentes condições de superarmos os projetos divulgados. Agora, podemos ir para o slide 15 para falarmos sobre as novidades em termos de ESG. Divulgamos em abril o nosso relato integrado, cujo documento está disponível no site de relações com investidores. Podemos avançar para o slide 16, onde apresentamos o nosso novo compromisso em relação às reduções de emissões de gases efeito estufa. Nessa nova versão, divulgamos o nosso compromisso de tornar a companhia carbono zero em emissões líquidas nos escopos 1 e 2 até 2030. E para atingir essa meta, podemos citar vários projetos em andamento, tais como fim do ciclo de conversão de áreas nativas, anunciado em 2021,
Projeto de Conservação do Solo e Adubação Verde, Projeto ILP, Integração Lavoura Pecuária, Projeto Agricultura Digital de Baixo Carbono, Projeto Reflorestamento com Vegetação Nativa, Projeto Uso de Energia de Fontes Renováveis. É o nosso sonho grande, sendo cada vez mais alicerçado em compromissos junto aos nossos stakeholders, impactar positivamente gerações futuras, sendo líder mundial em eficiência no negócio agrícola e respeito ao planeta. Obrigado. E agora abriremos para a sessão de perguntas e respostas. Obrigado, Pavinato. Agora, então, daremos início ao Q&A. Pedimos, por gentileza, que façam suas perguntas por escrito de uma só vez para a formação da fila, aguardando a chamada da companhia. Lembrando que, para fazer perguntas, solicitamos que sejam enviadas via ícone de Q&A, no botão inferior de sua tela. Por padrão da dinâmica, seus nomes serão anunciados para que faça sua pergunta ao vivo. Neste momento, uma solicitação de ativar seu microfone e câmera aparecerá na tela. Caso não queira abrir seu microfone ou câmera ao vivo, por favor, escrever sem microfone, câmera, ao final da pergunta, para que eu a leia em voz alta. Temos uma primeira pergunta do Henrique Brustolin, do Banco BTG Pactual. Bom dia, Henrique. Por favor, pode abrir o teu microfone e a câmera e seguir com a sua pergunta. Bom dia, Pavinato, Ivo, Gelaim. Obrigado por pegar minhas perguntas. Eu tenho dois pontos que eu queria bater com vocês. O primeiro, vocês já comentaram um pouco sobre as condições das lavouras, né, de agora algodão e milho que parecem estar avançando bem, mas seria legal ouvir um pouco mais até da perspectiva de possíveis revisões para cima nesse número, né? Então, do que foi orçado inicialmente com o que vocês estão vendo até agora e talvez os principais riscos pela frente. E a segunda, acho que esse já foi um tema até recorrente nos últimos calls, mas é sempre bom pegar essa atualização. Agora que vocês já têm uma boa parte dos insumos para o próximo ano originados, né, como que a gente deveria pensar na construção de custos, né, pensando numa base por hectare? Tem aquele trade-off, né, de preços menores, mas aplicação maior, mas com o que vocês estão vendo até agora no net desse impacto, mais ou menos aonde que deveria ficar o custo de vocês. São esses os dois pontos. Obrigado. Perfeito, Henrique. Obrigado pelas perguntas. Sobre as produtividades, mês de abril, ele foi muito bom de chuvas em todas as regiões, Mato Grosso, Mato Grosso do Sul e Maranhão, e na Bahia também, para confirmar o algodão safra que nós temos na Bahia. Mês de maio agora, as chuvas foram boas até a primeira quinzena de maio no Maranhão e no Mato Grosso. Mato Grosso do Sul não tivemos chuvas em maio, mas a umidade no solo está muito boa ainda para confirmar, no caso ali é o milho segunda safra apenas. Então, resumindo, nós estamos com um cenário de produtividade de milho segunda safra e de algodão segunda safra muito favorável. E por isso que nós mantivemos a nossa forecast aí em cima do nosso projeto, mas hoje o cenário é de ultrapassar o projeto, por isso que nós divulgamos esse viés positivo e que nós deveremos produzir mais que o projeto, especialmente na cultura do algodão, que a gente plantou ela na data certa. O milho, segunda safra, nós comentamos na teleconferência passada, e que no Maranhão e no Mato Grosso do Sul tinha sofrido um atraso no plantio em função do excesso de chuva na colheita, mas com essa chuva que deu em maio no Maranhão, a safra do Maranhão está garantida, com alta quantidade de milho, e a safra do Mato Grosso do Sul ainda falta uma chuva agora, que está prevista para a semana que vem, para confirmar uma alta produtividade. Mas a safra do Mato Grosso, como a gente plantou todo ele no mês de fevereiro, o milho, então vai ser uma safra recorde de milho no Mato Grosso, né, nesse ano. Por isso que no consolidado, nós estamos muito convictos de que nós vamos atingir o projeto de milho ou ultrapassar, e estamos bem confiantes que vamos ultrapassar o projeto de produtividade de algodão. Algodão segunda safra e o safra também. O safra está muito bom em Goiás, Bahia, Maranhão, onde tem safra, Mato Grosso do Sul. Então, o algodão safra também, a expectativa nossa esse ano ser um ano de safra cheia, em termos de algodão e milho.
Em relação aos custos de produção, nós evoluímos a compra dos fertilizantes na medida em que ele foi atingindo patamares de preços baixos, né? Então, a gente foi evoluindo, não compramos tudo ainda, porque o mercado está cada vez mais ajustando o preço para baixo, então o fato de não ter comprado tudo ainda é positivo. A gente ainda vai comprar provavelmente mais barato do que os preços estavam há um mês atrás. A parte dos defensivos, nós estamos negociando com as companhias, não fechamos ainda os defensivos agrícolas, então estamos negociando. E também o cenário internacional, ele está de queda e de ajuste para baixo nos preços dos defensivos. Por isso que a gente... Então, agora sim, agora a gente deverá, nas próximas semanas, próximo mês, evoluir na fixação de custos nossos para 2023, 2024, com uma expectativa de que a gente tenha ajuste para baixo nos custos, especificamente do fertilizante, é a questão da recomposição da quantidade. Por isso que nós estamos hoje com um cenário de nós conseguir manter custos em reais para a safra 23-24, mesmo com a inflação que aconteceu ao longo desse período. E, obviamente, tem várias contas que teve inflação e que teve aumento de custos, né? E as outras contas que estão tendo redução de custo, e com isso a gente tem uma expectativa de nós conseguir manter custos em reais ao longo da safra 23-24. Está claro, Pavinato. Obrigado. De nada. Obrigado, Henrique. Próxima pergunta é do Daniel Sasson, do Itaú BBA. Bom dia, Daniel. Por favor, abre o teu microfone e câmera e pode seguir com a sua pergunta. Oi, pessoal, tudo bem? Bom dia, obrigado. Espero que vocês estejam me ouvindo. Na verdade, minhas perguntas são mais follow-ups em relação às perguntas anteriores. Vocês comentaram agora que vocês pretendem começar a fechar nas próximas semanas aqui os hedges, né, para a safra 23-24, claramente está num nível um pouquinho mais lento, de repente, do que vocês vinham fazendo ou fizeram para a safra 22-23 nesse mesmo período do ano passado, né? Se vocês puderem explorar um pouquinho mais os drivers dessa decisão, assumindo que, ou tendo em vista que vocês já conseguiram travar boa parte dos custos, né? Vocês acabaram de comentar a parte de fertilizantes, etc. Vocês já não estariam com esses custos travados num nível bacana de relação de troca para terem já começado a travar? Vocês podem explicar um pouquinho mais sobre o racional da decisão de vocês? E minha segunda pergunta, na verdade, vem um pouco mais sobre a estratégia de comercialização desse algodão remanescente da safra 21-22, né? Foi um ponto importante aqui em termos de volume para o primeiro trimestre. Quais as perspectivas de vocês para a comercialização desse volume que ainda sobrou e como isso impacta até as negociações ou a estratégia de comercialização do algodão da nova safra, né, ou da última, da 22-23. Se vocês puderem comentar um pouquinho sobre esses dois pontos, eu agradeço. Obrigado, pessoal. Daniel, bom dia. Sobre os hedges, o que aconteceu ao longo desses últimos meses, né? O mercado internacional sempre invertido, o prêmio no Brasil sempre em nível baixo ou negativo. Obviamente, agora, com a entrada da safra, ele ficou negativo. Então, a precificação do mercado internacional, ela não foi favorável nos últimos meses para evoluirmos na venda, especialmente da soja e do milho. E, no caso do algodão, o mercado do algodão no mercado internacional, ele estava em patamares baixos, patamares aí até abaixo de 80 centavos por libra. Então, por isso que nós não evoluímos no hedge da safra 23-24. Obviamente que agora, e aí também asseguramos a fixação de custos, né? A gente comprou lá o Super Simples, o fósforo, lá atrás, porque nós pegamos a parte mais baixa da curva dos preços, né? O Super Simples hoje está aí na faixa de 280, $290 por tonelada, inland, e nós compramos lá quando ele bateu 255, né? A gente comprou o Super Simples. Então, a decisão de comprar naquele momento foi uma oportunidade, e a gente não teve a decisão de vender a commodity porque não estava com a precificação justa em comparação com o mercado internacional. Nós temos uma política de hedge da companhia, nós estamos seguindo ela dentro dos limites aceitáveis,
A gente tem uma flexibilidade, não, até 10% da tua receita eu posso comprar o insumo sem ter vendido a commodity. E a gente trabalha dentro desse racional que te dá a flexibilidade de avançar na compra do insumo mesmo não tendo vendido a commodity. Obviamente que agora, nesse momento, é o momento de você evoluir na fixação dos insumos e evoluir também na fixação das commodities. Como eu comentei anteriormente, os insumos caíram mais ao longo desses últimos 2 meses. Então, a expectativa é de a gente conseguir, agora sim, fixar uma relação de troca que vai ficar num patamar adequado dentro de uma lógica da nossa visão de margens 23, 24 em patamares históricos. Não será um ano de margens em patamares elevados, como foram os últimos 3 anos, mas será um ano, sim, de margens em patamares históricos, e essa é a nossa expectativa para 23, 24. No caso específico do algodão, nós estamos otimistas de que nós teremos recuperações de preço ao longo dos próximos meses, em função de que Estados Unidos e Europa voltaram a consumir, voltaram a importar tecidos e roupas, e a China voltou a consumir mais algodão. E, concomitante com redução de produção nos Estados Unidos, redução de produção na China, e, então, o cenário de algodão é um cenário de alta e não de baixa, né? Então, por isso, também essa postergação da venda do algodão, esperando esse melhor momento de pegar um preço melhor e uma relação de troca melhor. Sobre o algodão da safra 21-22 e as vendas agora no primeiro semestre de 23, a gente já vendeu 100% da safra 21-22. A safra 21-22, só para relembrar a todos, foi um ano de safra menor, a gente perdeu 20% de produtividade e perdeu qualidade. Foi aquele ano que tudo deu errado em termos de produtividade e qualidade, porque faltou chuva na época de formar a cultura e garantir produtividade, e depois lá em junho deu chuva e estragou e prejudicou a qualidade do algodão, e a gente acabou tendo então um algodão de produtividade menor e qualidade menor. Mas mesmo assim o mercado existe e ele compra esse algodão também, obviamente pagando um deságio em relação ao preço de Nova York, e por isso que a margem do algodão entregue agora no primeiro semestre foi uma margem EBITDA baixa, porque era um algodão de custo mais alto e um algodão que acabou sendo vendido por um preço menor do que aquele que nós tínhamos marcado o ativo biológico na época da colheita lá o ano passado e o ajuste feito no final do ano. Então, e além disso, como quebrou a safra o ano passado, sobrou um volume menor para entregar esse ano. Então, tanto que o nosso faturamento menor desse primeiro trimestre não foi por causa da soja, foi por causa do algodão, volume menor de algodão que ficou do ano anterior para ser entregue nesse primeiro trimestre. E a soja do primeiro trimestre foi muito boa. Inclusive, o resultado por tonelada vendida foi melhor do que o do ano passado, em torno de 13% melhor do que o do ano passado. Mas o algodão e o milho foram entregues nesse primeiro trimestre que acabaram sendo com um resultado inferior do que foi o ano passado. Mas o algodão está vendido. Ainda falta entregar em torno de 65 mil toneladas de algodão, mas que vai ser entregue agora ao longo desses próximos meses, até junho, início de julho, que é normalmente quando a gente liquida as entregas do algodão da safra velha, e aí, obviamente, já começa a colher a safra nova. Excelente. Obrigado, Fabinato. Obrigado, Daniel. Obrigado, Daniel. Nossa próxima pergunta é do Pedro Fonseca, da XP. Bom dia, Pedro. Pode abrir seu microfone, câmera e seguir. Oi, pessoal. Bom dia, Pavinato, Ivo, Gelaim, obrigado pela pergunta. Eu queria fazer duas. A primeira é um follow-up ali no que você já comentou em termos de volume. No release vocês comentam que os investimentos em fertilizantes na última safra foram 20% menores. Eu queria confirmar só que esse número a gente está falando de volume. E nessa linha, gostaria de entender com vocês o que a gente pode pensar para a próxima safra em termos de crescimento de volume de insumo, né? Fazendo breakdown entre catch-up do que foi deixado de investir na última safra e de crescimento de área.
Essa seria a minha primeira pergunta. E a segunda pergunta é sobre alocação de capital, né? A estratégia da companhia é seguir sendo asset light, acho que isso está muito claro, mas se vocês veem alguma oportunidade de fazer novos investimentos em compra de terras, como vocês estão vendo esse mercado, se existe alguma oportunidade interessante, se a gente pode esperar algo para esse ano em compra de terras. Essas seriam minhas perguntas. Obrigado, pessoal. Beleza, Pedro. Obrigado pelas perguntas. Sobre o volume dos insumos, fertilizantes, o ano passado a gente teve essa redução no uso, na quantidade, e foi muito importante essa redução, porque a gente está conseguindo manter produtividade, produzir bem, utilizando esse volume menor de insumos, ou seja, a gente não prejudicou a produtividade nossa em função desse uso menor dos insumos na safra atual. A soja, a gente colheu 65 sacos por hectare, porque nós tivemos 3, 4 fazendas aonde teve quebra, né? Teve 2 fazendas no Mato Grosso que teve uma chamada anomalia da soja, uma doença que acabou quebrando a produtividade, e três na verdade, da Bahia, que teve falta de chuva, teve seca, e acabaram produzindo menos do que era o projeto. Se não fosse essas 5 fazendas que teve quebra de produtividade na soja, não seria produzido 67, 68 sacos por hectare de média na safra atual, né? Então, não faltou nutrientes para as plantas produzirem bem, e aí foi na soja onde a gente fez o maior corte de fertilizantes na safra atual. Obviamente, no algodão e no milho, tem o nutriente nitrogênio, por exemplo, que não pode ser cortado, porque ele compromete a produtividade se cortar ele. E a gente adubou normal em nitrogênio. E o próprio potássio também, no milho e no algodão, eles são mais demandantes, a gente acabou adubando quase que normal. Então, e por isso que a expectativa nossa é ter uma alta produtividade no algodão e no milho, mesmo com essa adubação menor que a gente fez esse ano. Obviamente, como os preços caíram dos fertilizantes, a lógica e dentro da expectativa nossa de continuar evoluindo em produtividade ao longo dos próximos anos e chegar na nossa meta de 70 sacos por hectare, no caso da soja, nosso patamar de algodão irá para 2 mil quilos de pluma ao longo dos próximos anos, o milho sair do patamar aí dos 7 mil quilos e ir para lá para 8 mil quilos por hectare de produtividade de milho de segunda safra ao longo dos próximos anos, a gente vai voltar a colocar uma dose mais alta de fertilizantes na safra atual. E por isso que no fertilizante nós vamos ter uma redução expressiva nos preços de compra agora nesse ano, mas vamos ter uma recomposição de quantidade. Então, a redução de valor a ser investido, ele não será tão expressiva assim em função desse ajuste nas quantidades. Na parte de insumos, também gostaria de comentar a parte dos defensivos agrícolas. E aí, o trabalho que nós estamos fazendo de agricultura digital e através das aplicações localizadas e seletivas, que nós chamamos, aplicação localizada, quando você faz o mapa do MIP, de manejo de pragas e doenças, e depois envia aquele mapa para o pulverizador e ele aplica localizadamente onde tem a praga somente. E a aplicação seletiva, que nós chamamos, é quando a gente usa os equipamentos modernos aí que faz a leitura da superfície e ele só abre o bico de pulverização onde tem a presença da erva daninha. Com essas duas tecnologias, na safra atual, agora de manhã eu vi o report nosso atualizado diariamente, nós estamos com 70 milhões de reais de economia de defensivos agrícolas, ou seja, em torno de 8% do nosso volume da safra atual. E então, esse ano, a gente vai ter provavelmente uma economia em insumos em função do uso dessas tecnologias. Obviamente, então, que para a próxima safra, e como essa tecnologia está se consolidando, e o nosso time hoje está treinado e preparado para usar cada vez mais, nós estamos já colocando no planejamento agrícola do próximo ano uma economia com defensivos agrícolas. Então, nós vamos ter, por outro lado, na parte de defensivos agrícolas, um planejamento agrícola 23-24 com menor uso de insumos em relação ao planejamento agrícola que nós temos atualmente em execução em relação a defensivos agrícolas e que vai ajudar, obviamente, nessa meta nossa de não aumentar custo de produção para a próxima safra 23-24. Segunda pergunta, alocação de capital. Compra de terras são oportunidades específicas, pontuais, estratégicas, como foi o caso da compra desse pedaço da Fazenda Paissandu. Então, não temos perspectiva de alocação de capital em terras nesse próximo ano, não está no nosso radar. Estamos alocando capital
na melhoria tecnológica, então a gente não tá economizando em termos de alocação de capital para modernizar o nosso parque de máquinas para investir na agricultura digital. Então, essa é uma área que nós estamos investindo bastante, e isso gera eficiência na operação e gera economia de insumos, como eu acabei de comentar. Nós estamos alocando capital no pagamento de dividendos, mantendo a política do payout de 50%. Estamos alocando capital na recompra de ações, já que a ação está num patamar baixo, a gente está alocando capital na recompra. Cancelamos 7 milhões de ações hoje, ontem aprovamos, e já aprovamos um novo programa de recompra de ações, que hoje é uma bela alocação de capital, a recompra de ações hoje. É uma das melhores alocações de capital hoje, é a recompra de ações. E, obviamente, temos capital para alocar em expansão. Então, a expansão em áreas maduras... Então, tem dois caminhos da nossa expansão de área, né? Áreas maduras ou áreas de passagem. Como a gente não vai expandir mais em áreas de vegetação nativa, então a nossa expansão ela vai se dar em cima de áreas maduras ou áreas de pastagem, e nós temos, então, capital para ser alocado nesses novos projetos que deverão acontecer. Obviamente, como a gente sempre comenta, né, o crescimento e a expansão não é linear, e a gente está com essa perspectiva de continuar crescendo no negócio atual. E aí, esse cenário de commodities com preços menores, como ele é o cenário para o próximo ano, tem o lado negativo, que, de certa forma, as margens ficam menores, mas tem o lado positivo que surgem oportunidades. Então, a nossa estratégia é se manter com o nível de alavancagem baixo, e aí, com esse nível de alavancagem baixo, a gente vai estar preparado para usufruir das oportunidades de crescimento nos próximos anos. Tá ótimo, Pavinato. Obrigado. Obrigado, Pedro. Nossa próxima pergunta é do Matheus Enfeld, do UBS. Bom dia, Matheus. Por favor, pode abrir o teu microfone e câmera e seguir com a sua pergunta. Opa, bom dia, Pavinato, Ivo, Gelaim. Obrigado pelas perguntas. A minha primeira pergunta, talvez, entrando um pouquinho no tópico de crescimento, acho que é sempre bom fazer o check, mas a gente está vendo uma compressão de margem, de volta para os patamares históricos para esse ano, para a safra 23, 24, se isso impacta o objetivo, a intenção da companhia de continuar crescendo ali entre 30 e 35 mil hectares por ano. E daí eu queria discutir aqui um ponto a questão logística. A gente está vendo descontos bastante altos no Brasil por conta da questão logística e falta de marginagem, falta de capacidade de escoar. E é uma questão que, obviamente, é desse ano por conta da safra recorde, mas que não se resolve para o ano que vem e para as próximas safras. Como é que isso tem impactado a companhia assim, em questões de negociações iniciais, tanto para 23, 24, mas olhando mais para frente também, se a companhia tem visto um desconto maior para Chicago do que o histórico, e como é que isso impacta tanto a estratégia comercial quanto potenciais novos investimentos, eu não sei, investir mais armazenagem para pegar uma janela um pouquinho melhor da safra, como é que isso tem impactado a companhia dessa forma? Obrigado. Obrigado, Matheus, pela pergunta. Bom, sobre o crescimento, né, e a compressão de margens, o que acontece? Então, nós temos vários projetos, né, para o ano que vem, né? Todos eles estão fazendo estudo de viabilidade. Infelizmente, os juros nesses patamares, eles praticamente inviabilizam o desenvolvimento de novas unidades, né? Então, a gente tem dificuldade hoje de fechar um projeto. Logicamente, é uma combinação entre nossos desejos e os desejos dos proprietários, às vezes, das terras, né? Então, isso não é um item fácil de fazer. E com esse nível de juros, isso dificulta. Tá? Mas a ideia da companhia é continuar crescendo, as margens, apesar da pressão de preço, também temos a pressão de custo, então eu não vejo grande diferença nas margens, tá? Porque tu está tendo redução de preço, mas também está tendo redução de custo, então a tendência é as margens voltar para o histórico. O histórico sempre possibilitou a companhia continuar crescendo. A companhia não cresceu quando as margens estavam altas, ela crescia às vezes quando as margens estavam baixas até. Tá? Então, a gente não vê, assim, para o ano que vem, pelo menos, ainda não as margens muito baixas, tá?
Mas os projetos estão na mesa, a gente está avaliando, e certamente em algum momento, como o Pavinato falou, né, com esses juros altos, tipo um lado dificulta fechar projeto, por outro lado começa a surgir novas oportunidades, né, porque o mercado financeiro também está apertando quem não está com uma situação financeira saudável. Então a gente tem uma expectativa que no segundo semestre comece a aparecer novas oportunidades. Talvez não para o próximo ano safra, mas com certeza para o seguinte vão surgir oportunidades que vão possibilitar o nosso crescimento. 30, 35 mil hectares seria, né, uma fazenda nova por ano, que é factível com a nossa alavancagem atual. Tá? Segunda pergunta, deixa para o Renato aqui. Perfeito. Matheus, sobre a logística, o que aconteceu no ano presente na soja e que vai acontecer agora com o milho, está acontecendo com o milho já? O produtor brasileiro ele não vendeu antecipado, vendeu pouco antecipado. Aí chegou no momento da colheita, teve uma overoferta de produção no mercado e aí deteriorou os prêmios. O prêmio da soja no Brasil, que normalmente é em torno de 50 centavos, positivo, e no segundo semestre normalmente ele atinge ali $1,50 positivo, e nós chegamos agora, durante o final da safra, a $2 por bushel negativo o prêmio na soja no mercado doméstico. Né? Agora já está recuperando, já está a 70 centavos, 80 centavos o prêmio agora, mas ainda negativo, então está numa fase de recuperação, porque acabou a colheita da soja, o que era necessário vender, porque não tinha espaço onde colocar, o produtor vendeu e acabou gerando essa over-oferta. O milho provavelmente acontecerá algo parecido, porque o produtor também está pouco vendido no milho da safra atual, e agora vai entrar a colheita, vai ser uma safra muito boa de milho, segunda safra, e vai ter muita oferta de milho e vai provocar uma pressão nos prêmios do milho também. Quando a gente pensa safra nova 23-24, obviamente, considerando o cenário climático atual, que é um ano de El Niño e que vai chover bem no sul do Brasil e na Argentina, e que vai ter uma safra normal, então vai ser, como os dados estão mostrando, que o USDA divulgou, vai ser um ano de oferta maior do que consumo a nível mundial. E aí é natural que não tenha disputa pelo produto, e aí é natural que os prêmios não se valorizem muito e fiquem num patamar mais baixo, mais dentro do histórico, ou até abaixo do histórico. Então nós trabalhamos com um cenário de prêmios mais pressionados para a safra 23-24. A logística, no nosso caso, nós temos estrutura para armazenar, nossa estratégia, temos estrutura para armazenar a nossa soja durante a colheita, armazenar ao menos 50%, depois da colheita a gente sempre vende 70% antes do segundo semestre, ou seja, no primeiro semestre, que 30% nós temos capacidade de armazenar e colher o milho concomitante. E, no caso, colhe o milho, entrega metade do milho durante a colheita, e a outra metade fica armazenada para vender no segundo semestre. Então, no nosso caso, a gente não está enfrentando dificuldade de armazenagem dentro dessa estratégia nossa de vendas antecipadas e expedição durante a colheita, e aí sobra sempre esse saldo de produção para vender na entre-safra. Agora, no geral do mercado brasileiro, sim, está tendo dificuldade de armazenagem e aí jogando pressão sobre os prêmios durante a colheita. Perfeito. Obrigado, pessoal. Obrigado, Matheus. Nossa próxima pergunta é da Júlia Rizzo, do Morgan Stanley. Bom dia, Júlia. Pode, por favor, abrir o teu microfone, a sua câmera e seguir a pergunta? Olá, bom dia. Desculpa que a demora para conectar. Eu vou fazer um follow-up aqui nessa última pergunta em relação à logística também. Acho que tem sido bastante eloquente ou dramático esse basis negativo, principalmente na região do Mato Grosso, tanto para a soja e possivelmente o que será para o milho. E eu entendi o que você falou, que você tem 70%, você consegue armazenar 50% da sua produção de soja, e aí como você vende... 30% da soja... Hoje nós já vendemos 75% da soja, nós só temos 25% hoje em estoque, que vai ficar de estoque. Já entregou, já, quando você fala já vendeu, você já entregou, tá? Tudo vai ser entregue antes de colher o milho agora.
O milho começa a colher o mês que vem, então antes de colher o milho, entrega todas as soja. Então 75% da soja está entregue, já vai ser entregue. E aí, então, esse saldo a gente consegue manter no armazém concomitante com a colheita do milho. E o milho, durante a colheita, a gente entrega 50%. Nós já estamos 61% vendido do milho. Então, esse milho está vendido para ser entregue durante a colheita. E o saldo do milho a gente vai poder armazenar e vender no momento mais certo. Tá, então, só para ver se eu consigo entender. Você consegue manter esses 25% da produção de soja, por exemplo, até passar esse período de pico de safra até novembro, sei lá, dezembro, um pouco, talvez antes da entrada da safra americana? Setembro, outubro, normalmente são os meses que eu tenho os melhores prêmios do Brasil, historicamente. E você consegue receber todo o seu milho que está vindo mesmo com essa produtividade boa, sem ter Exatamente. Que botar ele... Sem ter que liquidar no mercado. É, pegar esse basis negativo. Tá, entendi. Então, hoje, investimentos em armazém, em silos, a companhia entende que talvez seja uma coisa estratégica para se fazer, olhando para frente, dado as condições que a gente tem visto, não só do El Niño, mas o crescimento da área, da produtividade de toda a região, talvez essa situação durante as safras, pelo menos nos próximos anos, ainda seja uma realidade produtor, né? Vocês imaginam uma necessidade de aumentar um pouco os investimentos para melhorar essa estratégia de armazenagem ou acha que vocês estão bem colocados do jeito que estão atualmente? Nós estamos bem colocados, Jô. Tem algumas fazendas específicas que nós temos ainda necessidade de investir em armazenagem, mas nas demais todas, temos hoje duas fazendas que nós hoje a gente não tem armazém, que a gente entrega no terceiro ou coloca em silo bag. Então, que nós temos necessidade de investimento em armazenagem. As demais fazendas, ela está estruturada para atender a demanda nossa em cada fazenda. Então, a gente não tem essa necessidade de sair para investimento pesado em armazenagem nesse momento, né? Eu vou fazer só mais duas perguntas, se puder fazer um follow-up em relação a, principalmente agora, o milho, né? Com a queda do preço do milho, principalmente no estado do Mato Grosso, você entende que o produtor ele pode investir menos para a próxima safra, dado a rentabilidade atual? Ou você acha que isso ainda não chegamos nesse ponto, né? Estou pensando mais olhando para frente, com a queda de preço no mercado doméstico foi muito expressiva, se o produtor, a rentabilidade dele está hoje num nível apertado. Não estou falando da CLC, tá? Estou falando do mercado. Poderia reduzir a intenção de plantio e investimento para a próxima? Com certeza, Júlia. Se o preço se mantiver no patamar que está hoje, provavelmente o produtor ele vai pensar duas vezes, vai tanto em termos de investimento em pacote tecnológico, quanto o tamanho da área. Ele pode sim repensar. Obviamente, por isso que o mercado ele deve se ajustar, né? Ao longo dos próximos meses, e até o próximo ano, deverá ter algum ajuste, inclusive na recuperação dos prêmios, né? Que hoje a grande variável que está provocando um preço mais pressionado no Brasil é o prêmio negativo, né? Então, provavelmente, pensando no próximo ano, esse prêmio, à medida que a safra concluir a safra, e ali em agosto, os prêmios devem voltar para um patamar positivo. E aí o preço ele volta para um patamar, preços em reais, para um patamar mais alto do que ele está hoje, né? E isso motiva o produtor a manter a área plantada. O milho segunda safra tem uma especificidade. Historicamente, o Brasil sempre plantou, mesmo com margens apertadas, porque ele é a segunda safra, ele não é ou eu planto milho ou eu planto soja. Eu planto milho, eu planto soja, mais milho. E a decisão de plantar o milho é uma decisão com base em margem de contribuição, não é uma decisão com base em rentabilidade. Agora, o investimento em pacote tecnológico, sim. Se a margem está mais apertada do milho, o produtor investe menos. Então, isso deverá acontecer na próxima safra. Tá. E por último, desculpa aqui, em relação ao El Niño, a chegada do El Niño, ela é muito boa para o Sul, em teoria, né, se tudo vier, mas talvez não tão boa para o Nordeste. Você pode só me lembrar a produção hoje que a CSLC tem exposta a condições talvez não tão favoráveis, condições de El Niño, ou percentual da área, ou que tipo de produção, o que a gente poderia trabalhar em termos de cenários de risco, por favor? Nós fizemos
um estudo profundo dos nossos dados históricos dos últimos 20 anos, como foi o comportamento da produtividade em função dos eventos climáticos, né? El Niño, La Niña e neutro. E para nós, os anos neutros eles são menos favoráveis do que os anos de La Niña e os anos de El Niño. Anos de El Niño normalmente tem um pouco menos de chuva, especificamente na Bahia, que é a região que é onde tem o Nordeste como um todo, mas o Maranhão, pelo histórico nosso, ele chove menos, mas chove o suficiente, que às vezes chover menos não é ruim, às vezes chover menos, às vezes no Cerrado chove demais, e chover demais às vezes é desfavorável, que nem esse ano no Mato Grosso choveu menos em janeiro, fevereiro, do que o histórico. Foi bom para o algodão segunda safra, para o milho segunda safra, porque implantou as culturas numa condição mais favorável, não de excesso de chuva, e aí depois, em março e abril, choveu o suficiente também, choveu dentro do histórico, por isso que as culturas hoje estão muito boas hoje no Mato Grosso, em função desse comportamento do clima que foi mais equilibrado, né? Então, olhando o nosso histórico, Júlia, nós estamos com a expectativa de safra normal num ano de El Niño. Esse é o nosso histórico. O Mato Grosso, pelo nosso histórico, anos de El Niño, produz um pouco mais de soja do que o normal no Mato Grosso. Os últimos 2 anos foram anos de... Apesar da safra do Mato Grosso ter sido uma safra recorde esse ano no Mato Grosso como um todo, mas ainda fica, parece que, um potencial na mesa. Quando fala em média do Mato Grosso de 63 sacos por hectare, é uma região que teria potencial para produzir 65, 67 sacos por hectare. Então, nós estamos com a expectativa que, no ano de El Niño, que talvez com não tanta chuva no Mato Grosso, ele vai ser mais favorável para a produtividade. Por isso que a gente olha assim, o conjunto nosso, Mato Grosso do Sul, Mato Grosso, Bahia, Maranhão, Piauí, a gente tem uma expectativa de manter os nossos patamares de produtividade mesmo no ano de El Niño. Obviamente, pensando em Brasil, a região sul produz mais, a Argentina produz mais, normalmente. Qual é a área da empresa hoje na Bahia que poderia ser afetada? Ah, hoje está 20% da área nossa, em torno de 20% da nossa área tá na Bahia, 20 a 25%, depende da cultura, né? Que tá. Mas mesmo dentro da Bahia, nos piores anos de El Niño, o que para quem acompanha a nós há mais tempo, em 2016 a gente sofreu bastante na Bahia, porque nós tínhamos muita área imatura, área de primeiro ano, área de segundo ano. Nós não temos mais isso na Bahia hoje, né? Nossas áreas estão praticamente todas maduras, bem corrigidas. E uma área madura, ela suporta muito mais os eventos climáticos, né? Por isso que a nossa expectativa é, mesmo em anos de El Niño, ela chegou um pouquinho menos, a gente conseguir ter alta produtividade na Bahia. Assim como foi esse ano. Esse ano foi um ano de La Niña. Na Bahia teve regiões que choveu bem, produziu super bem. A nossa bateu o recorde de produtividade, 84 sacos por hectare de média ali na Bahia esse ano. E teve na mesma região da Bahia, teve fazenda que produziu 50, né? Em função desses eventos de climáticos localizados, né? Então, no conjunto da obra, a nossa expectativa é de manter o nosso patamar de produtividade para a próxima safra, mesmo sendo um ano de El Niño. Os dados históricos nossos mostram isso, né? Então, esse é o que nos dá esse conforto, né? Ok, Júlia, obrigado pela pergunta. A nossa próxima pergunta é do Joaquim Ati, do CIT. Bom dia, Joaquim. Por favor, pode abrir a sua câmera e microfone e seguir com a pergunta. Bom dia, consegue me ouvir? Sim. Positivo, Joaquim. Obrigado pelas perguntas. As duas rápidas aqui, só para terminar a call. E você falou sobre, não sei se foi o Ivo quem falou, que vocês querem manter o nível de alavancagem em baixos níveis. Eu só queria saber se vocês têm algum target específico para isso. E se vocês pudessem, por gentileza, nos atualizar como está a evolução do segmento de sementes, onde querem chegar e quando, seria ótimo. Obrigado.
Bom, sobre a alavancagem, então, nosso target é ficar inferior a 2 vezes a relação dívida-EBITDA, né? Então, quando a gente passar de 2 vezes, então a recomendação é diminuir a velocidade de crescimento, ser mais seletivo. E quando tiver abaixo de 1, né, que a gente até terminou o ano passado com 0,77, nós temos que crescer, né? Agora estamos com 0,6, ainda uma posição bastante confortável, né? E quando eu digo confortável, não é confortável para mim. Confortável porque nenhum diretor de banco me liga preocupado com a nossa alavancagem, né? Então, assim, está bem tranquilo. Nós temos 9 bilhões em terras que não estão dadas em garantia em nenhuma operação, ou seja, tem bastante colchão aí, lastro nessa situação. Então, ou seja, deixa todo mundo confortável, né? Nosso lado está confortável, os bancos também confortáveis. A nossa taxa de juros, se comparar a taxa de primeiro trimestre com a do quarto trimestre, ela até reduziu, né? Por quê? Porque efetivamente a companhia é vista como um porto seguro e a gente acaba tendo a oportunidade de pegar recursos com um custo mais baixo que os demais, não acredito, tá? É por isso que eu salientei isso. A segunda questão, Pavinato vai responder, Sementes é um projeto que nós iniciamos há 5 anos e ele está evoluindo bem, ele está agregando resultados e valor para a companhia. Esse ano, nosso target é produzir, já produzimos, na verdade, a soja, 1.120.000 sacos, é a nossa meta de vender de semente de soja já. Já produzimos, obviamente, mais que isso para poder sempre ter o volume de reserva para atender algum problema de qualidade. E 122.000 sacos de semente de algodão, na nossa meta para esse ano. Inauguramos a nossa nova indústria de beneficiamento de sementes no Mato Grosso, agora há 2 meses atrás, e isso nos permite chegar a 2 milhões de sacos de semente de soja nos próximos anos. Semente de algodão, a gente não tem limitação, porque é só uma questão de beneficiar o caroço do algodão e deslindar numa deslindadora, que não tem. Como tem um valor agregado alto, não tem limitação de logística, pode fazer em qualquer região do Brasil. E então, nosso negócio de sementes é um negócio que está andando bem, na expectativa de continuar crescendo e chegar a ser um produtor de semente no patamar dos grandes do mercado. Essa é a nossa meta com a produção de semente, dentro de uma lógica de sinergia entre os dois negócios, dentro de uma lógica de sinergia em termos da operação e sinergia em termos tecnológicos também. Estar sempre na frente com as novas variedades, testando, analisando, e isso traz inovação para dentro da nossa operação de produção também. Então, assim que nós encaramos o projeto de sementes, felizmente a gente conseguiu evoluir esse projeto com muito pouco capex, né? Todas as nossas indústrias de beneficiamento de sementes hoje elas são terceirizadas, né? A gente terceiriza o serviço, a gente consegue então agregar resultado e agregar valor para a companhia. E gerar uma taxa de retorno sobre o capital investido bem interessante nesse negócio. Esse é o futuro da semente. Então, realmente, hoje nós temos, além da soja, milho e algodão, nós temos o quarto produto nosso, que é a semente. E além do o quinto nosso, que é a integração lavoura-pecuária, que também vem para somar, vem para agregar resultado em cima do ativo que nós temos na nossa operação atual. Perfeito. Muito obrigado. Obrigado, Joaquim. Não havendo mais perguntas, a videoconferência de resultados referente ao primeiro trimestre de 2023 da SLC Agrícola está encerrada. O Departamento de Relações com Investidores está à disposição para responder novas perguntas e sanar quaisquer dúvidas. Muito obrigado aos participantes. Tenham um bom dia.